Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer, tá? Esse motivo, tá bom? Eu vou fazer o vídeo em duas partes, tá? Para não ficar muito longo. Então eu faço até um pedaço, termino no segundo vídeo e depois eu passo para vocês como emendar, tá? Esse motivo ele tem aqui, ó, 26,5 cm, tá? 26,5 cm, tá bom? Bom, o que eu faria com ele? Eu faria com barbante, faria tapete, tá? É, centro de mesa ou até mesmo toalha de mesa, ficaria bem bonito, ok? Então vamos lá. Bom, o fio vocês podem estar utilizando o fio Anne, tá? 100% algodão. E eu vou utilizar essa agulha de 1,75, ok? Bom, para melhor visualização, vou fazer com a linha branca, tá? Então, aqui, olha só, vou deixar um pedacinho para arremate, tá? Vou começar com uma correntinha sem apertar, contando como 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Eu venho aqui na primeira, aquela que eu não apertei, faço um ponto baixíssimo. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vou trabalhar com ponto alto duplo, 2 laçadas. Aqui eu vou fazer meu primeiro ponto alto duplo, 2 laçadas. Aqui meu ponto alto duplo. Então, eu vou trabalhar com ponto alto duplo aqui. Contando com as 4 correntinhas, eu vou ficar com 24 pontos, ok? Então, aqui eu fiz os 24 pontos altos duplos. Venho aqui na quarta correntinha, fecho com um ponto baixíssimo. 1, 2, 3 correntinhas para dar altura, mais 2 de espaço. Vou pular um no seguinte. Faço um ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto. 2 correntinhas de espaço, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Agora eu vou repetir. 2 correntinhas, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto, um ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto. 2 correntinhas, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto, tá? Então, vai ficar intercalado, ponto V e ponto alto, separado de 2 correntinhas. Então, vai ficar assim, tá? Aqui eu fiz 2 correntinhas, então eu conto 1, 2 aqui no terceiro, um ponto baixíssimo. 1, 2, 3 correntinhas. Aqui dentro desse espaço, vou fazer 2 pontos altos. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Eu venho aqui no ponto alto, vou fazer um ponto alto. Aqui no espaço, 2 pontos altos. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto. Aqui no espaço, 2 pontos altos. E aqui no próximo espaço, um ponto alto. Então, agora eu vou repetir, tá? 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vem no ponto alto, faço um ponto alto. No espaço, 2 pontos altos. Aqui no ponto alto, um ponto alto. No espaço, 2 pontos altos. Tá?
E aqui onde tem o ponto V, faço um ponto alto. Um, dois, três, quatro correntinhas. E aqui eu começo novamente. Ok? Olha só. Então, chegando aqui, eu venho na terceira correntinha. Um ponto baixíssimo. Um, dois, três correntinhas. Aqui no ponto seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui nesse espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. E aqui eu vou repetir um ponto alto para cada ponto, tá? Então aqui dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Um, dois, três, quatro correntinhas, um ponto baixo no espaço. Um, dois, três, quatro correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente, ok? Chegando aqui na terceira correntinha, um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Um ponto alto no ponto seguinte. Aqui no seguinte, um ponto alto e um ponto alto aqui, tá? Uma, duas, três correntinhas. Eu venho nesse espaço, vou fazer três pontos altos fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. No próximo espaço, três pontos altos fechados juntos. Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou fazer um ponto alto para cada ponto, tá? Então aqui dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ok? Agora eu vou repetir três correntinhas nesse espaço, três pontos altos fechados juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. No próximo espaço, três pontos altos fechados juntos. Uma, duas, três correntinhas. E agora é só repetir, ok? Então aqui na terceira correntinha, um ponto baixíssimo, tá? Eu vou caminhar até esse último ponto alto. Então aqui no seguinte, um ponto baixíssimo. Aqui no seguinte, um ponto baixíssimo. Aqui no último, um ponto baixíssimo. Três correntinhas, aqui nesse mesmo lugar, mais dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Um ponto baixo no mesmo lugar. Uma, duas, três correntinhas. Novamente, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E mais um ponto baixo aqui. Então, aqui eu fico com três argolinhas. Ok? Uma, duas, três correntinhas. Aqui no ponto alto, vou fazer um ponto alto, dois, três pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no ponto alto, bem no último, faço novamente três pontos altos. Então agora é só repetir, tá? Três correntinhas, venho nesse espaço, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas,
um ponto baixo. Então aqui eu já fiz uma argolinha, uma, duas, três correntinhas, um ponto baixo. Então aqui eu já tenho duas argolinhas, uma, duas, três correntinhas e mais um ponto baixo. Então aqui eu fiz três argolinhas, uma, duas, três correntinhas, aqui no primeiro ponto alto, três pontos altos, três correntinhas, aqui no último, três pontos altos, ok? Olha só. Então aqui eu fiz três correntinhas, vem aqui, faço um ponto baixíssimo. Agora, toda vez que a gente começar, tá? A gente vai fazer a mesma coisa. Depois que eu fiz o ponto baixíssimo aqui, eu vou caminhar aqui, ó, no seguinte com um ponto baixíssimo e aqui no último ponto, tá? Um, dois, três correntinhas e aqui eu vou fazer mais dois pontos altos. Então, eu vou começar sempre desta forma, tá bom? Começar e terminar, ok? Uma, duas, três correntinhas, vem aqui na primeira argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas, na próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas, na próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas. Vou vir aqui no primeiro ponto alto. Faço três pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou vir aqui no último ponto alto e faço aqui três pontos altos, ok? Aí eu vou repetir três correntinhas, um ponto baixo aqui na argolinha, três correntinhas, um ponto baixo na argolinha, três correntinhas, um ponto baixo aqui na argolinha, três correntinhas, aqui no primeiro ponto alto faço três pontos altos, tá? Vai ficar assim, tá bom? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E aqui eu começo novamente. Então aqui eu faço no primeiro, aqui eu faço no último, ok? Então agora é só vocês seguirem fazendo dessa forma aqui, ó, tá? Então aqui eu fechei com um ponto baixíssimo, tá? Então agora é como eu falei pra vocês, eu vou repetir aqui a carreira anterior, tá? Caminho, faço as três correntinhas e mais dois pontos altos aqui. Uma, duas, três correntinhas, aqui na argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas, na argolinha, um ponto baixo. Três correntinhas, aqui no primeiro ponto alto, faço aqui três pontos altos, ok? Aqui é só olhar, tá vendo, ó? Fica na mesma direção, tá? Aqui também a mesma coisa, ó, fica na mesma direção, tá bom? Então aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, bem aqui nesse espaço, um ponto baixo, três correntinhas, novamente um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, e aqui eu vou repetir. Então aqui no último ponto alto faço meus três pontos altos. Agora é só repetir três correntinhas na argolinha, um ponto baixo, três correntinhas na argolinha, um ponto baixo, três correntinhas. Aqui no primeiro ponto alto, três pontos altos.
uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo, três correntinhas, novamente um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, e aqui eu vou repetir novamente aqui no último ponto alto, três pontos altos, ok? Bem facinho. Então aqui eu já adiantei, tá? Sempre vai ser igual, ok? Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas aqui, eu vou fazer meus três pontos altos, ok? Um, dois e três. Faço três correntinhas, venho aqui nesse espaço, faço meus três pontos altos fechados juntos, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15 correntinhas. Venho nesse próximo espaço, faço três pontos altos fechados juntos, uma, duas, três correntinhas. Aqui eu faço meus três pontos altos, um, dois e três. Agora é só repetir, tá? Três correntinhas aqui na argolinha, um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas. Aqui eu faço meus três pontos altos, três correntinhas aqui nesse espaço, três pontos altos fechados juntos, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15 correntinhas. Aqui no próximo espaço, três pontos altos fechados juntos, uma, duas, três correntinhas, e aqui três pontos altos no mesmo lugar. Então é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira, ok? Ó. Então no próximo vídeo eu estarei fazendo o restante das carreiras que falta, tá? E como emendar, ok? Então é isso. Se você gostou, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau, fica com Deus.